Oi, galera, estamos no ar. Esse é o Georgia Dog Show, um programa onde entraremos nesse incrível mundo cão. Aqui falaremos de cães de raça, cuidados, criação responsável e também exposições. A partir de hoje e nos próximos 3 episódios, conheceremos a raça Spitz Alemão, uma raça popular mundialmente, onde existem 5 diversidades de tamanho. Vai desde o Spitz Alemão Anão, o Spitz Alemão Pequeno, o Médio, o Grande e o Kisson. No Brasil, os mais conhecidos são o Spitz Alemão Anão, conhecido também como Pomerânia, e o Spitz Alemão Pequeno, o Kleinspitz. Eu, como criadora e apaixonada pela raça, visitei a casa da doutora Maria Alice Bicudo Nogueira, criadora, veterinária e juíza da FCI. Estamos hoje aqui com Maria Alice Bicudo Nogueira, veterinária, criadora de Spitz Alemão de 3 tamanhos e também juíza All-Round FCI. Muito obrigada pela presença hoje aqui no programa. Maria Alice, agradeço a oportunidade de estar conversando com você hoje. Eu gostaria que você conversasse, apresentasse para a gente um pouco o seu trabalho como criadora da raça Spitz Alemão, uma raça encantadora, hoje muito popular no Brasil, e você criadora de 3 tamanhos diferentes. Ah, eu que agradeço, me sinto muito honrada pelo seu convite, muito bacana essa oportunidade e a sua iniciativa também, achei muito bacana. O Spitz Alemão, ele veio na região, a princípio numa região da Alemanha que chama Pomerânia. Hoje ela já não é mais da Alemanha, mas originalmente os primeiros exemplares eram de lá. Os primeiros exemplares não eram nem os menorzinhos e nem os muito grandes, eram os Spitz médio. Eles foram criados em fazendas e eles eram muito queridos como cães, principalmente cães de alarme. Por isso que o Spitz não é um cachorro silencioso, o Spitz é um cachorro barulhento, na verdade. E é um cachorro muito atento, qualquer motivo, qualquer barulhinho, alguma coisa, eles dão alarme. Isso acontece, que eu tenha visto, em todos os tamanhos, né? A miniaturização conta a história. Aconteceu porque a rainha Vitória resolveu que queria um cachorro para ter no castelo, junto com as damas da corte. E um cachorro pequenininho e peludinho era muito interessante, porque ela punha o cachorro no colo e eles esquentavam a mão das damas. É isso que conta a história. Olha que bacana. A Maria Alice, a gente estava conversando aqui um pouquinho antes de começar com a entrevista, e a gente estava falando do Kishram, que eu descobri hoje que eu falo errado. Ela vai explicar para a gente um pouquinho da história do Kishram. Do Kishram. Kishond. Ela vai explicar um pouquinho para a gente a história, que é super interessante, desse Spitz alemão, que na verdade não é alemão. Então, a FCI, a Federação Cinológica Internacional, reconhece algumas raças de cada país. A Alemanha registrou 5 tamanhos de Spitz no seu padrão de raça, do Spitz alemão. O que corresponde ao que a gente conhece como Kishond é o Spitz lobo. Seria o quarto tamanho, do menor para o maior. Só que só a FCI reconhece o Kishond como Spitz alemão. O AKC, o American Kennel Club, no Canadian Kennel Club, no Canadá, o Kennel Club inglês, o The Kennel, todos eles reconhecem o Kishond como uma raça em separado, julgam em separado e têm um padrão em separado. Então, originalmente, eles são cães que vieram da Holanda, por isso que a pronúncia é Kishond, e não é Hound, é Hond. Muito interessante, aqui a gente todo dia aprendendo uma coisa nova. Maria Alice, você tem 3 tamanhos, você cria 3 tamanhos diferentes. Isso. Né? Quais são e quais são as diferenças desses tamanhos no padrão da raça? Uhum. E se tem alguma diferença aí também no temperamento do cão? Em temperamento eles são bastante parecidos. O padrão da raça reúne
padrão FCI, reúne os 5 tamanhos de spits num mesmo padrão. O que, que eles fazem? Pequenas diferenças entre variedades. Quais são? Primeiro, os spits alemão anão são chamados de pomerâneas. Eles são julgados todos juntos, sem divisão de cor. Eles têm que ter até o tamanho de 22 centímetros medido na cernelha. Cernelha é a junção das costas do cachorro, onde os ombros se juntam com o pescoço. E algumas minúcias que dizem. O Spitz anão, o Pomerânia, ele tem uma relação crânio-focinho de 2 para 1. Ou seja, o focinho dele é metade do tamanho do crânio. E ao Spitz anão, ao Pomerânia, se permite falta dentária, que nas outras variedades não é permitido. Já do Spitz pequeno, do Klein Spitz, como eles chamam em alemão, para cima, a proporção crânio-focinho é um pouco diferente. Eles têm um focinho maior, o padrão prevê isso. E as faltas dentárias são um problema, são penalizadas. Maria Alice, você está falando dos tamanhos, né, de cernelha, você explicou como é que é medido a cernelha. Agora, o que eu tenho visto muito, e eu acho que o público também conhece muito, são os famosos teacups. Você falou de 18 centímetros. Pesquisando na internet, eu já vi cachorros que falam que tem 14, que tem 15, 16 centímetros. Se o padrão é 18, né, do Pomerânia, que é a raça menor, explica pra gente um pouquinho como isso é possível e se é normal isso dentro da raça. Qualquer tipo de miniaturização em qualquer coisa é prejudicial à saúde, qualquer uma que seja. Então, a gente entende, como veterinário principalmente, antes de ser criador, antes de ser juiz, que a miniaturização ela causa problemas de saúde, mas ela é feita totalmente com intuito comercial. As pessoas fazem isso, usam esse apelo único e exclusivamente para vender filhotes. E as pessoas que compram, elas tinham que ser avisadas e entender que não é legal comprar uma miniatura. Você está comprando um problema. Você não está comprando um cachorro, não é uma coisinha bacana. Frequentemente, assim, ou não tão frequentemente, mas esporadicamente, acontece na vida de um criador de nascer alguma coisa menorzinha, que a gente luta, batalha pela vida dele, inclusive. E só que quando isso acontece com um bom criador, uma pessoa que cria com amor à raça, tentando desenvolver, a gente não vende um cachorro desses. No máximo, a gente doa para alguém que muito amigo, que a gente sabe que vai cuidar. Miniaturização traz vários problemas. Primeiro, nos pomerâneas, hipoglicemia. Eles têm várias crises de hipoglicemia. Eles têm que comer com bastante tempo, assim como um beija-flor tem que comer o tempo inteiro. Qualquer coisa que é miniatura necessita, porque eles gastam muita energia e precisam repor a glicose. Frequentemente, os anões têm fontanela aberta, moleira aberta. Os maiores problemas de hidrocefalia, problemas de cunho ósseo, falta de desenvolvimento, todos eles acontecem nas coisas chamadas miniaturas. Isso é muito importante porque, mais uma vez, a gente está aqui falando da saúde do cachorro e do bem-estar do animal. Então, essa questão mais comercial, a gente tem que estar bem atento, porque às vezes a gente está aí adquirindo um companheiro que a gente espera que fique 15 anos com a gente, né? E, na verdade, a gente está comprando um problema e não é legal também, acredito eu, incentivar esse tipo de comércio. Né? Então, a saúde em primeiro lugar. Maria Alice, eu sei que você preza muito a saúde dos seus cachorros. A gente vê isso na sua página, a gente vê conversando com você, você como veterinária, como criadora, a gente realmente vê que você preza. E aí, estão gostando? Vamos para um rápido intervalo e voltamos já já.
falar um pouquinho da saúde do Spitz alemão, você que preza muito isso. Quais são as doenças que os Spitz alemão são predispostos a ter? Então, entre as doenças que os Spitz alemães apresentam, a literatura diz várias, mas por experiência, como veterinária principalmente, hoje, como o pessoal da cidade sabe que a gente cria Spitz alemão, eles levam mais na nossa clínica, inclusive, né? Uma das que mais aparece, a campeã de todas, é luxação de patela. O que é luxação de patela? Então, entre a tíbia e o fêmur, existe um ossinho que na perna da gente, a gente chama de menisco, né? Na perna das pessoas, a gente fala, é o menisco. E ele corre em um sulco. Por motivos de formação, principalmente de características ósseas do cachorro, o que acontece é que esse sulco fica muito raso. E aquele ossinho, que é a patela ou o menisco, ele pula para fora. Só que ele é necessário para esse movimento, para que se o cachorro estique a pata. E conforme o grau de abaulamento ou de quanto sai a patela para fora, ele consegue ou não andar com dificuldade. Em alguns casos, no mais grave, que é a luxação de patela 4, se não me engano, a perna é permanentemente dobrada, o cachorro manca. Tá? E é possível, você sendo criadora, veterinária, é possível você tentar, não eliminar, muito difícil eliminar as doenças, né, predispostas às raças, mas é possível você ajudar a evitar ou diminuir os riscos, essas predisposições na raça? Olha, você falou uma coisa, mas é uma coisa que todo mundo toma por certo, é eliminar os problemas das raças. Mas uma coisa é muito importante, esse não é um problema das raças. Qualquer cachorro tem luxação de patela. Qualquer vira-lata de porte pequeno também vai ter luxação de patela. A diferença é que quando a gente cria, a gente acompanha uma raça por mais tempo, né? Então, a gente tem essa possibilidade de perceber doenças que eles têm recorrentemente. Mas sim, a luxação de patela com seleção, você tentar sempre usar outro... Você tem até tem uma fêmea com uma luxação grau pequeno, você vai fazer o quê? Procurar um macho sem nenhum tipo de luxação. A gente está com um índice muito bom aqui. A gente começou o nosso plantel, como ninguém fazia os exames, né? Ninguém fazia pré-exames para saber se os animais tinham, ninguém nem se preocupava com isso. Então, todo mundo começou com um plantel com luxação de patela. E a gente começou a ver que isso estava começando a ser muito incidente na raça, então nós começamos a procurar cães, machos, principalmente sem. E em pouquíssimas gerações a gente está conseguindo quase que a ninhada inteira sem luxação de patela, 0-0. Maria Alice, eu até esqueci de perguntar, são quantos anos de criação? Olha, o canil Iris Azul foi registrado em 89, mas a gente não começou com o Spitz alemão, a gente começou criando o Husky siberiano. Os Spitz, o nosso primeiro macho está ali atrás, é o Juan, e ele tem 16 anos agora. Então são 16 anos com os pons. Por que eu perguntei isso? É importante saber assim, o trabalho de um criador, né? Então ela acabou de comentar com a gente que você não tem hoje tanta ocorrência de patela ou praticamente zerada, porque você fez um trabalho em cima da raça para poder ajudar aí na evolução da raça, né, e poder agregar a raça Spitz alemão. Então, isso é muito importante quando vocês vão procurar o criador. Procura saber o trabalho que o criador faz, seleção. Isso que a Maria Alice falou, achei incrível. A seleção é o mais importante dentro de uma criação? É o mais importante dentro de uma criação. A gente não faz seleção só do joelho, nem só da beleza. É importante também que um criador faça a seleção do temperamento. Isso também é muito importante. Por que a luxação de patela passou batido nos Spitz menores, nos pomerâneas, e por que ela ocorre tanto em chihuahuas, em raças toy? Porque se eles mancam, pelo peso deles, eles são tão leves que isso raramente prejudica. Quando você chega a perceber, um proprietário chega a perceber uma luxação, ela já é muito, muito séria, o suficiente para você ter que fazer uma cirurgia ou não.
A mesma coisa com outros problemas. Temperamento. Você que também tem a raça sabe que frequentemente eles são ou muito medrosos ou muito agressivos. Cachorrinhos que mordem todo mundo, que tá no colo do dono. Se bem que tem alguns donos que acham isso lindo, né? Mas isso não é normal, gente. Isso não é legal. Então, a gente também tenta fazer um trabalho de criação na seleção. Isso é muito bacana. Quando eu cheguei aqui hoje, né, sendo recebida pela Maria Alice, ela me levou primeiro para ver os cachorros, o que eu amei, né? E todos os cachorros dela juntos, os Spitz, tanto o Kishon, olha, agora aprendi, tanto o Kishon quanto os anões, quanto os pequenos. Aí tinha Rottweiler, tinha o, eu conheço como mexicano pelado, você vai repetir para a gente a raça, porque é muito difícil de falar, ela já vai falar para a gente a raça. Ou seja, todas as raças ali junto, socializando. Então a gente vê que o temperamento do cachorro é importante e que esse temperamento que às vezes a gente acaba vendo aí de cachorros agressivos, que mordem quando estão no colo ou quando não estão no colo, não é o padrão da raça. E isso também é feito seleção dentro de um canil. Fala pra gente, qual que é o nome da raça? Pelado, pra mim é pelado mexicano, mas lá qual que é o nome? O nome que eles chamam no país de origem, no México, é Cholo Itzcuintle. Eu não vou tentar repetir isso, mas vocês tentem em casa. Cholo Itzcuintle. Cholo Itzcuintle, eu acho que deu. Ela, essa raça, por que eu comentei? Apesar de a gente estar falando do Spitz, também é uma raça do grupo 5, né? É uma raça primitiva. E quando a gente pensa em cães de primitiva, a gente pensa em cães selvagens, aquela coisa toda. E aqui, todos esses cães convivendo lindamente juntos, brincando. Então, isso é muito importante. Maria Alice, agora vamos lá. Aquela pergunta que não quer calar ninguém em casa. Alopecia X. Ah. Quando falam do Spitz alemão, muita gente já ligou para mim, a gente vê muitos criadores falando, pessoas que compram em grupos hoje no Facebook. Ah, meu cachorro tem alopecia X, como é que a gente faz? E isso vem da genética? Como que funciona? Vamos tirar essa dúvida, porque eu acho que hoje a ocorrência é muito grande. Sim. De alopecia X no Spitz alemão. Uhum. E talvez se você consiga nos dar aí os motivos de estar acontecendo isso com tanta frequência. Eu posso falar bastante disso, porque o meu primeiro Pomerânia, ele tem alopecia X. Ele foi castrado, ele nunca teve nenhum filho. E assim que ele foi castrado, ele repilou, o pelo cresceu. Então hoje a gente apresenta ele para o pessoal aí, o nosso velhinho. Ele tem pelo, só que ele é mantido tosado, porque velhos não se cuidam. Então, eu tenho este problema há muito tempo. As primeiras linhas de sangue que eu tive, infelizmente, vieram com bastante incidência de alopecia. Só que, até hoje, existem várias universidades americanas, europeias, estudando alopecia. E nenhuma delas achou qual é o gene que transmite alopecia. Enquanto não se encontra um gene que transmite, a gente não pode falar assim, é genético. A única coisa que a gente sabe é que ela tem uma predisposição muito grande em algumas famílias, em outras não. E uma coisa fundamental, primeiro lugar, quando o filhote nasce, o criador, qualquer um, o criador responsável ou que não é responsável, a gente não sabe dizer se ele vai ser um adulto com alopecia ou não. Então, não é proposital. A não ser que, sabendo que um cachorro está sem pelo, o criador, mesmo assim, utilize esse cachorro na reprodução, aí sim ele corre esse risco e ele assumiu esse risco para si mesmo. É a incidência é maior, né? Mas, a princípio, ele é um problema muito mais estético do que um problema de saúde. Ele é um careca, na verdade, né? E carecas não são doentes, eles só não têm pelo. Ah, bacana isso também, porque muita gente acha que vai influenciar na saúde do animal, mas como você está falando, a alopecia X não vai, assim, na saúde não vai dar problema nenhum. A questão é realmente a estética. E o que muita gente procura quando, né, compra um Spitz alemão. E agora, uma dúvida de todos vocês, até nós também, como escolher um bom criador? Maria Alice, a gente está falando de saúde, a gente está falando da criação. Dá umas dicas para a gente de como escolher aquele criador que a gente possa confiar, que a gente possa aí adquirir esse nosso amigo de 15 anos para mais de vida que vai ficar do nosso lado. Sim. Então,
Um dia desses, uma pessoa me fez essa pergunta. Como eu sei que eu estou procurando que o criador que eu entrei em contato realmente é um bom criador, né? E eu estava pensando numa boa resposta para dar para essa pessoa. E me veio duas perguntas. Eu acho que, assim, em princípio, a primeira coisa que você pergunta quando vocês entrarem em contato com o criador, qualquer raça que seja, é quais os problemas de saúde que a raça que você cria apresentam. Em primeiro lugar, se a pessoa não souber te responder isso, ou se a pessoa fala assim, não, meus cachorros não têm problema nenhum, ele não está sendo honesto, né? E em segundo lugar, uma pergunta muito boa é perguntar assim, mas por que você acasalou este macho com esta fêmea? Se a pessoa não tiver, se o criador não tiver uma resposta para te dar, porque o pedigree, porque este cachorro ele tem uma ascendência tal, e esse cachorro era muito bonito, e a avó do outro cachorro era campeã, então é isso que eu quero para mim, porque as angulações são boas, o temperamento era muito bom. Se a pessoa não souber responder essa pergunta, ela não é um criador, ela é um fabricante de filhotes. Bom, então essa foi a entrevista com Maria Alice Bicudo Nogueira, nossa veterinária, criadora de Spitz alemão e também juíza da FCI Allround. Gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui com você hoje. E se o pessoal de casa quiser entrar em contato com você, conhecer um pouquinho mais seu trabalho, a sua criação, como que eles podem fazer? Olha, a gente tem um site que é www.irisazulkennel.com.br. Então lá vocês encontram os contatos da gente, as fotos dos nossos cachorros também. E eu que agradeço, foi muito divertido. Espero que a gente possa fazer isso outras vezes, com outros assuntos que sejam. Com certeza. Gente, até uma próxima. Tchau, tchau. E esse foi o Georgia Dog Show de hoje. Aguardo vocês semana que vem com o segundo episódio da série Spitz Alemão. Até lá!